E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem fala com vocês é o Panda. Galera, trazendo uma notícia aqui. Pra mim, esse jogo aqui parece muito com Monster Hunter, então eu vou chamar ele de Monster Hunter. O Monster Hunter Mobile, ele tava em closed beta. Eu gravei lá pra vocês, os boys lá, algumas coisas assim. E ele saiu e voltou agora. Eu acho que agora, se eu não me lembro. Acho que eu não lembro bem, mas eu acho que ele voltou lançando no Android e entrando em beta no iOS. Eu não lembro se é isso, mas eu acho que ou é beta nos dois, ou é lançamento no Android e beta no iOS. Então, para quem tem um iOS aí, eu não sei os paranauê que tem que fazer, mas para quem tem, deve saber. Para poder baixar. Então é isso aí. O jogo tá liberado de novo. Eu não sei se é lançamento no Android, mas para quem não jogou na closed beta, vai poder jogar agora para testar. O jogo ainda precisa você criar uma conta da Tencent. Para quem já tem, é só logar nela. Ela não vai voltar que nem da beta, vai voltar do zero. Tá aqui minha conta do zero. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Nível 3, tenso. Pra quem já tava o quê? Nível 20 e pouco, quase 30. Vai ser tenso, né? Upar tudo de novo. Mas vamos ver se eu vou jogar ele. Então é isso aí, galera. Essa notícia que eu queria dar pra vocês do Monster Hunter Mobile. O jogo é top, galera. O jogo é top. Vale a pena vocês baixar pra testar. Ele teve umas mudançazinhas. Foi bem pouquinho, com tipo, agora no mapa aparece agora seu MS, antes não aparecia, você não sabia qual era seu ping. Foi coisas bem pouquinha coisa, galera. Isso aqui, ó, não tinha também essa caixa de correio aqui em cima, de um atalho direto pra caixa de correio também não tinha. Deixa eu ver uma coisa. Se eu consigo ver a roupa. Não, ainda não posso ver a roupa skin. Tem que upar. Ainda não posso, galera. Então é isso aí, galera. Se curtiram da notícia, deixa o like. Se inscreva no canal se você for novo. Ah, isso aqui. Esse negócio de estrela aí também não tinha, galera. Esse negócio de estrela assim no nome não tinha também. Isso é novo. Eu acho que é título. Tá vendo que tem dois bagulho? É título, eu acho que é título. Acho que não tinha título antes. Se tinha. Não tinha. Na beta, na closed beta não tinha, galera. Eu upei bastante, não tinha esse negócio de título. Ninguém tinha título. Então é isso aí, galera. Se curtiram. Deixa o like, se inscreva no canal se você for novo e ativa o sininho para receber os vídeos. Falou e até a próxima.